dentro dos Jogos Mundiais Militares, com a modalidade de boxe olímpico, onde no dia 18 daremos início, já com lutas, e no término do dia 23, hoje nós fizemos um sorteio, onde já sabemos quais países já vão se enfrentar na data de amanhã. Então já temos aí basicamente o programa todo completo, pronto para darmos o início com as lutas que começarão amanhã, às 15 para as 2, nesse local. Para esse torneio são as regras da AIBA, Associação Internacional de Boxe Amador, né? Serão respeitadas as regras da íntegra, haja visto que os árbitros que aqui estarão são árbitros por exigência da comissão organizadora, árbitros da AIBA, para que correspondam na íntegra com o regulamento assim decidido pela comissão, que será o da AIBA.